És néha az én nevem Kozozo Ebb. Ezt nem fogod elhinni, hogy mi történik. Now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do.
Daí vai, não, é, tá demorando demais, meu amigo. Meu amigo. Cara, já tem a ult. Caralho, velho.
Meu amigo! Agora ele vai sofrer agora. Caraca! Que boneco ridículo, véi!
resetou já era, pai. Boneco aí é bronque, fi. Olha. Resetou. Caraca! Me! O quê? Não, tá gravando. Tá sim, olha lá. Não, mas ela é só minha imagem, doido. Pois não tá. Mas não tô gravando não, tá nem online aqui não. Hoje eu quero falar. Ah, porque eu tô testando a Evitão. Tô jogando aqui só. Eita porra. Quase morri. Quase. Eu faço no, pelo YouTube. Então, já tem quanto tempo assim? Ah, tô com 500. Comecei tem 2 meses só. Não tá gravando, não? Não tá gravando, não. Não tô online, não, ó. Só quando tá online aqui, ó. Live do online aqui, ó. Só tô jogando pra ver aqui, né? Eu vou assistir o jogo do Flamengo. Fica lá, né? Online aí? Não, lá é onde? Poxa, matou nenhum? Matei. Matou o quê? Matei sim. Ah, mas eu fiz 25 assistências, fi. Só? Só? E tu acha que é só 25 assistências? Quem tem mais assistência do meu time? Eu e o Eco. Olha o outro que morreu 9 vezes. Olha, os caras deu surrende ainda, ó. Aí não dá não, né? Hã? Aí também não dá não, surrende. Então. Eu tava vendo o jogo aqui do... Só tá fazendo um negócio. Se não gostar de mim, não pode...
posso fazer mais.